A vida no deserto. E aí, meus queridos, tudo bem? Eu sou o Patife e estamos aqui hoje para uma gameplayzinha, um bate-papo, um negócio relax nesse almoço aí, pra você ficar de boinha, ver um joguinho, a gente trocar uma ideia sobre os desafios agora da etapa 3, mano. Sim, entramos na fase 3 do Once Human. Mas, <laughs> mano, tô falando certinho, acho que agora tá melhorando. É, e a gente tá aqui, sim, agora estou morando no deserto, cara. Eu, esse negócio de transportar a base desse jogo é muito bom, né? Porque a gente simplesmente pega a nossa base e transporta, né? Se você não viu, semana passada eu fiz live, né? A gente tá, eu tô um pouco atrasado no jogo, definitivamente atrasado. Uh, semana passada eu consegui jogar muito pouco, foi mais em live, mas eu passei daquela boss fight que eu tava preso, liberei o caminho agora aqui para Blackfell, né? Que é essa região aqui no deserto. Uh, mas como eu falei, eu tô um pouco atrasado no jogo. Então, essa semana é, eu vou dar uma focadinha aqui pra tentar acompanhar. Né? Eu preciso arrumar um farm de XP. E não só um farm de XP. Agora também eu preciso arrumar um farm de ácido, né, mano? Porque agora os próximos metais que eu preciso fazer, como tungstênio, tô usando bastante alumínio. Todos eles estão demandando ácido, que até agora não era um recurso que estava me fazendo tanta falta, né? Mas agora vai começar a fazer claramente. Uh, e a gente tá aqui nessa região que é nível 45, né? Então você pode ver aqui, ó: 45. a cidadezinha aqui, ó: cidade é 42, né? Então vamos lá, que a gente vai explorar ela hoje juntos aqui. Porém, uh, eu estou no nível 30, cara. T2, joguei muito pouco semana passada, né? Então eu tô fazendo um review de um jogo aí que sai semana que vem, enfim, tem, tem muita coisa acontecendo e eu não consegui me dedicar, né? Esse que é o problema no final dos contas de jogo assim, é realmente vira um desafio à parte a gente ter que é, acompanhar né o ritmo, mas eu falei ontem sobre isso até no meu vídeo de Throne Liberty, né? Eu tô um pouquinho tranquilo com relação a isso. Ahn. Um, Tô jogando no meu ritmo, tô jogando do jeito que dá e tô curtindo o jogo, tá? De novo, talvez o, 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 o wipe me tire do game, né? Mas até lá tem bastante coisa pra gente jogar, pra gente brincar aí, né? Uh, uma coisa, antes de mais nada importante, é... Se você tá procurando Warband, eu fiz a minha Warband, tá? Então, é, você vem aqui em, Você pausa, né? vem em Get United e Warband. Você pode procurar aí. Eu não sei como é que é a parte de busca. Não sei se tem algum link pra eu mandar. Eu acho que não. Mas você pode entrar na Patifaria. Uh, e, assim, mano, vai ser uma Warband bem for fun, tá ligado? Vai ser a gente pra gente jogar de boa. É, então, se você tá procurando entrar. Na verdade, eu só vou pedir para você entrar depois do nível 30, tá? que eu imagino que a maioria de vocês já tá. É, não antes, porque senão vira um problema. Mas enfim, só cabe 30 membros, né? Então, qual que é a ideia do Arbeng? Mas, na verdade, juntar uma galera. É, e aí, você encontrar alguns amigos ali. E quem sabe você montar a sua Warband, né? Então eu tô tratando ela mais como um hub. Pra gente entrar e sair. Pra você não ficar sem Warband, né? Você conhecer novas pessoas. Então, cara, entra aqui, conhece um, dois, três amigos. Fala, mano, vamos montar nossa Warbandzinha. Porque a gente tá jogando no mesmo horário e tal. Então, fica aqui essa base. Vocês também podem usar os comentários do vídeo, obviamente, né? Mas enfim, é um bom jeito aí. Já tem um membro aqui, o Derrota. E ele tá nível 23, né? Então, se possível, eu entrar acima do nível 30. E aí, sempre que tiver uma galera que tiver muito baixa, ou que eu perceber que não tá jogando, eu vou fazer a limpa, tá? Então, você tá vendo esse vídeo um dia depois, dois dias depois, sempre vale a pena você dar uma olhada e ver se tem uma galera aí. E a ideia é essa: é a gente, de novo, é o Patifaria ser um hub para que você que encontrar pessoas. Que joguem num ritmo mais próximo do seu, tá bom? E aí a gente, querendo ou não, reúne pessoas aqui do canal, certo? De todo jeito, o negócio do Warband é que você pode doar algumas coisas aqui, né? Então existe um limite até do que você pode doar. Então se você conseguir fazer umas doações aí pra Warband, a gente depois consegue uh, pegar algumas vantagens aí na, no Shop, né? Eu não sei se só eu consigo, se todo mundo consegue, mas enfim, de todo jeito é bem é bem desprendida aqui a coisa, tá? Sem muita, sem muita pressão. Eu tô com 1.800 de, de Warband, vamos ver, por exemplo, ó, essa carninha aqui é Boa, né? Nossa, mas eu vou comprar uma carne, né? É mais fácil comprar o controle né? Mas enfim, tem várias Ó, oh, tem ácido aqui, por exemplo, para pegar. E quanto custa? Ele custa. É Stardust? Isso aqui parece Stardust, né? Oxa, é Stardust, cara. Olha, o shopping do. Nossa, já achei o meu farm de Stardust que eu acabei de falar. De ácido. Porque vocês sabem que Stardust eu tenho praticamente infinito, né? Por que, mas por que, que ele tá me limitando? Porque será... Ah, meu Stardust acabou. É por causa disso. Mas vocês sabem que eu tenho o farm infinito? Porque o pessoal me adicionou... Inclusive, você pode me adicionar no jogo também, tá? Você entrando pelo meu... É, pelo meu evento aí de amigos, né? Acho que tem que ser abaixo do nível 10. tá? mais pra novos jogadores. Mas... Eu tenho muito... Eu tenho muito ponto aqui por causa do Getter Friends, né? Então, tipo, na verdade, se eu tiver paciência, né? vou ter que fazer um macro aqui, né? Apesar que É só ficar apertando F, ó. Aí, ó. E aí, eu fico comprando de um em um Stardust, ó. Só que eu tenho, a cada 10 custa 1, um, eu tenho 404. Eu tenho como, mano, pegar 41 mil Stardust aqui, né? Então eu tenho um farm de ácido. Improvisei um farm de ácido aqui com Warband. Enfim, Warband legal. Se quiser entrar, para te faria, tá bom? É, eu falei que a gente vai explorar essa cidadezinha aqui perto hoje, né? É, eu provavelmente não tenho equipamentos ainda para explorar ela, mas eu acho que vai ser pelo menos uma brincadeira legal, né? Então tá tudo bem. Já consertei minha moto, meu bichinho tá aqui farmando. Eu acho que eu vou fazer mais uns Digby também. Agora tá começando a surgir muito guia na internet, né? Depois vocês me falam coisas que vocês têm dúvida também, uh, mas tá surgindo muito guia com. Tô quase no limite de peso. Eu queria só mostrar pra vocês, ó, que eu tô com a, a broca, ela é muito boa, cara. É, tá surgindo muito guia de como você pega todos, os, todos os, os Deviants, né? Não sei até onde vale a pena você farmar todos, porque eu acho que o Deviant é uma das coisas que vai wipear, né? Mas pelo menos o suficiente para você montar a sua basezinha aí, eu acho que já vai ser uma brincadeira mais interessante, né? Enfim, manos, é, de novo, o pessoal vira e mexe e pergunta: Ah, Pati, fio First Descendant, né? Como é que vai e tal? Cara, é, não tinha como, né? Eu pegar os dois jogos, eu, eu focar em ambos os jogos, é muito conteúdo. E por isso que essas seis semanas eu tô focado aqui no Once Human, né? É, acompanhando as novidades, trazendo para vocês tudo que podemos dar. E eu, eu gostei muito disso aqui, cara. A hora que eu sento aqui para jogar, é, realmente, eu não vejo tempo passar, tá ligado? Tá sendo gostoso fazer live também. Inclusive hoje não tem live, eu vou cortar o cabelo, tenho terapia. Mas amanhã é, tem live, tá bom? Amanhã é de tarde. Então, se você quiser ver um pouquinho aí jogar comigo, na verdade é live de Once Human, de novo. Eu sei que eu tô bem atrás da média de outros produtores de conteúdo, mas. Mas é uma live que a gente troca uma ideia, né? Eu acho que tá com drop agora pro jogo também na Twitch. É... De quarto eu não streamo no YouTube, tá? De quarto eu streamo só na Twitch. É... Hoje, por exemplo, teria live, mas nem eu falei, eu preciso cortar o cabelo, né, mano? Porque agora começa a aparecer os grisalhos e as pessoas percebem que eu não tenho 22 anos, né? Igual do cabelo. Então eu preciso cortar o cabelo hoje e. Fazer a barba também, né? Então, hoje eu falei, vou tirar o offzinho. E a gente vai passar um tempinho agora, chat, sem grandes lançamentos, né? A gente vai ter umas duas, três semanas aí que vai ser mais jogos indie. Eu até quero trazer alguns aqui. Tô pensando em novos quadros pro canal, tá? É. Um desses quadros aí vai ser um teste de jogos, né? Então vai ser ao vivo, vou fazer uma edição. Tô com uma ideia bem legal. E os mais atentos aí se notaram também que tem um novo nível de membro no canal, né? É, de novo. Vai ser um conteúdo extra, né? Eu não vou prejudicar o conteúdo principal aqui do canal pelo de membros. Mas eu fiz o nível Patflix. Tem o nível Patflix e o nível patifaria. Uh, e a, os dois são iguais, né? Um é R$1,99, que é o mínimo que eu posso cobrar. Mano, eu ganho muito pouquinho com isso. Mas a ideia é em ambos vão ter acesso à mesma coisa, né? O 5,99 é só quem quiser mandar um apoio maior aí. Tem a galera que sempre quer, né? Mandar um apoio maiorzinho. Então, é... Mas é que em breve, não essa semana ainda, provavelmente semana que vem eu devo começar a produzir um conteúdo exclusivo. Pô, é aqui que azedou, hein, rapaziada? Eu tô bem abaixo do nível dele tá. Ai! Aí, eu vou começar até aqui refletir sobre equipamentos de nível mais alto, né? Mas fazer o quê? Eu vou ter que farmar por aqui. É o caminho. Uh, enfim. Então vai ter aí o, um, um nível patflix que nem eu falei, né? E esse, a ideia desse, desse nível de, de sub aí é pra que vocês possam... Um, é produzir um conteúdo exclusivo, né? Olha. Esse eu imaginei que era isso que ia rolar aqui. Aqui rola farm de aço do chat. Também, né? Dá trabalho. Dá trabalho. Porque eu vou ter que ficar matando esse monte de bicho aqui chato. Mas... Será que o que dropou aquele aço dali foi o. Foi a mosquinha, né? Não tenho munição pra ficar. Vamos ver o que esse bicho aqui dropa. Relógio de luxo. Não, o que dropou foi a mosquinha, cara. E a mosquinha nem foi tão difícil de matar, não, né? Então vale a pena a gente tentar se esforçar pra isso. Ó, matei a mosquinha, mas essa não dropou nada. Mas talvez as criaturas aqui, mesmo as mais fraquinhas, dropem. Eu não sei como é que tá sendo de XP também, tá dando 84 cada bicho. Ai, cacete! Nossa, agora que eu vi aqui que o grau de, de intoxicação aqui é muito alto, cara. Que fita, né, mano? Eu não tô conseguindo é, resistir muita radiação. Eu não sei se eu vou ter que fazer umas, uns equipamentos de tiro mais alto também, umas armaduras, enfim. É, bom, vários desafios, né? Eu tô gostando, de novo, eu tô gostando muito desse jogo. Ele, ele tem uma gama de conteúdo muito alta, né? Tava o Patflix, né? A ideia é dos membros, de novo, não é ganhar dinheiro, porque, mano, a gente fica com metade de R$1,99, né? Muito pouquinho. Mas é que a galera me cobra muito de ter um conteúdo gameplay, né? É, mas o algoritmo do YouTube hoje, ele não permite mais que a gente faça a gameplay, né? Essa, isso que eu tô fazendo aqui, tá ligado? O YouTube não permite mais tanto que a gente faça isso, né? O algoritmo vai prejudicando a gente aos poucos. Uh, então, manos, para isso aqui acontecer, eu pensei nesse nível de Patflix para que a gente seja um... um um conteúdo, e qual que é o legal? O conteúdo, quando você é assinante, né? Ele vai ter um conteúdo separado, né? Então não é um conteúdo. É, não não influencia o algoritmo do canal. Ele fica como se fosse tipo um negocinho separado ali, sabe? Então a gente deve começar com isso aí na semana que vem, é o que tudo indica. Que eu vou trazer séries de gameplay e tudo. Eu tô jogando bastante videogame ultimamente, então acho que super eu consigo manter alimentado. Mas também é mais a ideia de você apoiar. É, o meu trampo né uma galera que sempre quer apoiar tudo você ganha emotezinho. tem uns negocinhos assim né mas também que eu possa produzir uma Gameplay mais nessa pegada aqui que por mais que o YouTube hoje não queira muito esse tipo de conteúdo né Tem muitas pessoas que querem esse conteúdo então é, eu achei essa uma alternativa aí inclusive até recomendado em uma reunião com o próprio YouTube né fazer um conteúdo é, separar o algoritmo do canal assim né por esse modo de acidente. e aí, o mais barato é aquele ali de um realzinho então dois reais né dá R$1,99. Um de boa para você? Manda lá. Se não tiver de boa, o conteúdo aqui principal do canal não vai ser afetado, tá bom? Cara, tá pauleira aqui, né? Eu tô, muito, eu tô muito abaixo do nível do mapa. E acho que sem os equipamentos nível 45 não vai rolar. Mas o farm aqui tá compensando, né? Claramente, o farm aqui compensa a dificuldade, né? Então eu vou ter que realmente fazer esse grindzinho, certo? Uh, outra parada, né? Oh, o monolito, por exemplo, é nível 50. Eu acho que se eu bater um nível 42, 43, ainda essa semana eu consigo tancar, né? Deixa eu falar um pouquinho também da fase 3, né? Então, o que aconteceu, né? Pra quem não tá ligado, a gente tá entrando agora no Divided World. Uh, uma das principais coisas que eu vi aqui, né? Então, o nosso objetivo, como o jogo já fala aqui, é desbloquear o capítulo 3. Então, é avançar na campanha. Mas uma das melhores coisas que eu vi aqui realmente é essa parte de multiplicador de alguns supplies básicos, né? Então, só pra vocês entenderem, tipo assim, madeira, né? Que é um negócio que hoje a gente praticamente não tem mais por que farmar. Mas, ó, cada tapa tá dando quase 50 de madeira, né? Então, é esses recursos mais básicos do jogo, eles estão muito fáceis de farmar, né, nessa. Temporada, eu acho que essa é uma, é uma É uma diferença interessante, né E eu acho que ainda é um bom momento para novos jogadores também, tá Se você tá Na dúvida se deve ou não jogar o jogo por causa Da temporada, eu acho que A terceira temporada ainda é uma boa temporada Principalmente para você começar a farmar Blueprints melhores, né, é um bom momento Para farmar boas blueprints Blueprints que é a alma desse jogo, né No final das contas é O que os devs falam é que, mano Eles querem que a galera é, aproveite em especial agora pra farmar. Até season que vem isso vai mudar, né? Com certeza. Eles já falaram que os wipes vão mudar e tudo, mas ainda assim as blueprints, né? Independente do que, que eles mudem nessa questão de wipe ou não, as blueprints ainda vão ser um. A alma do negócio, né? No futuro do game. Então, assim, mano, um belo farm de ácido mesmo, é isso? É os dois farms de ácido que eu posso ter, né? Pô, tô atirando que sem, velho. É um, é um jeito de farmar, né? É um jeito de converter os recursos que eu tenho em abundância agora. É um XP ácido, né? Que eu acho que é o caminho. Enfim, manos. É, de novo, a gente vai ter então algumas semaninhas tranquilas agora de gameplay, né? De, de jogos. Hoje eu já comecei, na verdade, a passar. Principalmente pra vocês, que é a galera que acompanha o Once Human aqui. É, essa, esse meu novo plano aí do Patflix, né? E vamos ver o que vai acontecer. Mas a partir da semana que vem aí deve estar rolando um conteúdinho, novos conteúdos aí. Eu tô com um projeto que nem eu falei: de pelo menos dois tipos de conteúdo diferente aí. Um que foque mais em jogos independentes, né? Então, a gente tem muito jogo nacional vindo aí, muita coisa boa. Uh, e um que seja mais com relação a Patflix mesmo, pra você que aí, como eu tô soltando vídeo direto aí na hora do almoço, na hora da janta, né? Tá sendo essa meta desse mês aí. Foi bem interessante a experiência. Uh, então eu acho que é um negócio que eu devo manter pro meu futuro aí. Tá bem gostoso, sabe? Eu tô jogando bastante videogame por causa disso e tal. Então, eu acho também que ter um conteúdo extra ali, um Patflixzinho, pra você assistir. Relax. Procurou Netflix, procurou Amazon, procurou Max, não achou nada. Pô, vou ganhar gameplay. Aí vai ter a gameplayzinha ali. E o legal também é que aí eu consigo colocar gameplay sem anúncio, né? Desse jeito. Então você assiste sem assim, essas publi chatas do YouTube. Essas publics do YouTube são chatas, né, mano? Eu pago premium aqui, porque eu acho insuportável assistir. Eu consumo muito YouTube, né? Então eu acho insuportável. E o premium corta os adds, né? Então eu acho bom pra caramba. Cara, engraçado, ó. Mesmo aqui. Os bichos estão tão mais fortes que eu. Que mesmo a minha skill de. pegar a lâmpada aqui não, não, não é jogo ainda, né? Será que ela congelou o zumbi, né? Foi bem legal. Ah, outra coisa também, chat. É estourada de radiação, cacete. Eu não, eu não lutei o bagulho aqui, deixa eu ver se rola ainda. Acho que tem um limite, né, de onde a radiação me leva. Acho que menos que isso a radiação não mais que isso a radiação não leva da minha vida não, então tá suave. É, outra coisa, chat, é para quem não sabe ainda, né, eu me mudo até setembro aí, né? Setembro eu vou me mudar. Então, eu tô preparando o meu último, a minha mudança, né? Mas antes de mandar, mudar o setup, o setup vai ser a primeira coisa que eu vou mudar pra lá, tá? Antes de mudar o setup, eu vou trazer um videozinho também do meu setup aqui. O pessoal, vira e mexe pede. Então, o setup final. Eu, ainda, eu modifiquei o setup ontem, coloquei uma peça nova aqui, é, que eu acho que ficou interessante. Então, é, vai ser legal a gente. Eu tenho esse último, vai ser um vídeo de despedida do meu setup daqui, né? Uh, mas e também aí, no máximo, em duas, três semaninhas, aí deve ser um vídeo do setup pra galera. Que vira e mexe e pede, né? Vira e mexe, tem alguém que fala. Nossa, que da hora. Alguém mandou uma casa de vidro, olha. Nossa, aquilo ali é casa de player, pô. Olha que legal. Esse pacote eu achei ele muito caro, mano. Mas oh, vale a pena comprar. A galera tá começando a fazer umas casas muito bonita, né, velho? Isso é muito maneiro. Aqui tem tungstênio. Lá onde eu tô. Nossa, tô se matando minion por aqui. É, mas olha que bonita a casa, velho, de vidro. Fica muito legal, mano. Nossa, essa casa é muito bonita, cara. Eu tô me sentindo. Ah, oh, ele tem um gatinho. É pra dormir bem aquele gatinho. Pô, maneiro, né, velho? Maneiro demais, maneiro demais. Aqui tem um bairro, cara. Os caras mandaram um bairro aqui de casas chiques. <laughs> Cheguei no bairro caro do One Sil, mano. Que loucura, cara. Caralho, aquela árvore ali. Isso, isso esse jogo faz muito bem, né, mano? Olha, essa árvore é um, é um securement filo ali, ó. Pelo jeito. Hum, interessante, às vezes é um bom farm pra gente aí que tá precisando subir de XP, né? Mas enfim, inicia-se a fase 3. Eu ainda estou jogando. É o jogo que eu mais estou jogando aí é, é, recentemente mesmo. É o que eu tô dedicado mesmo, né? Também tô começando a jogar o Patch of Exile em OFF. Uh, mas eu acho que deve ser os jogos aí. E alguns jogos independentes vão vir aí nessas próximas duas semanas. Que são mais tranquilas com relação à quantidade de jogos. Mas tem coisa boa pra vir aí também. Tá bom? Mas é isso aí. Mais um gameplay, um bate-papozinho. Pra eu não deixar vocês sem vídeo. Hoje a é noite tem mais. E amanhã, livezinha na Twitch, tá bom? Não vou fazer live aqui no YouTube amanhã. Mas quinta deve ter live aqui no YouTube. Estamos combinados? E eu prometo que voltarei em breve aí com cabelo mais bonito também, né? Tô meio largado, né? Preciso me cuidar um pouco também. Nossa senhora. Meus amores, é isso. Tamo junto. Obrigado. Uma excelente terça-feira para todos vocês. Um beijo. É nós Até a próxima. E tchau.